Todos os dias, assim que o sol nascia, Firmino levantava, ia até a cozinha, abria a janela e ficava a olhar para o terreiro pensando no que fazer para pôr o pão na mesa da família. Os dias pareciam iguais. Nada mudava. Sol, calor, o vento seco, muita poeira e nenhum sinal de chuva. Já fazia anos que a seca transformava a terra, antes fértil e produtora, em um cemitério rachado e repleto de estacas secas e restos de animais mortos. Firmino às vezes pensava em vender sua fazendinha. Mas quem iria comprar se todos estavam na mesma situação? E mesmo se por um milagre conseguisse vender, para onde levaria sua família? E o que iria fazer para o sustento se o único que sabia era preparar a terra e plantar? Para Firmino, só restava esperar que São Pedro um dia lembrasse da sua região e enviasse pelo menos um pouquinho de chuva. Mas a chuva não chegava e a terra esturricava. Até a cacimba, única fonte de água da família, esvaziava pouco a pouco. A situação piorava. Já não possuíam nenhuma criação que pudesse sacrificar. E os poucos animais do mato fugiram da região ou morreram com a seca. Todas as manhãs, Firmino pegava seu facão, o velho botoque, e saía na esperança de voltar com alguma coisa para acrescentar à farinha. Quase sempre voltava de cabeça baixa e com as mãos vazias. A fome parecia incurável. A tristeza estampada nos olhos da esposa e filha cortava e doía no mais profundo do pobre Firmino, que já não sabia o que fazer. Certo dia, enquanto caçava pelo campo seco da fazendinha, Firmino caiu de joelhos e pediu a Deus que lhe ajudasse a superar toda aquela dificuldade. E que sua fé na sua bondade e em dias melhores fosse mais forte que qualquer taça de sofrimento. Poucos dias depois, o céu escureceu e os trovões começaram. A bendita chuva, tão esperada e necessitada, chegou. Firmino não podia conter a alegria, acreditando que a sua fé e o seu pedido haviam sido atendidos pelo Todo-Poderoso. Em pouco tempo, toda a região parecia outra. O verde renasceu e os animais voltaram. As rosas foram plantadas e as colheitas abundantes. A fome era coisa do passado. Porém, quando tudo havia melhorado, a filha começou a enfraquecer, a emagrecer de tal maneira que já nem levantava da cama. Enquanto Firmino fazia todo o possível para tratá-la, médicos, curandeiros e benzedores, a esposa chorava pelos cantos da casa, implorando a Deus por perdão, pois tinha mudado de ideia e que por favor lhe levasse em lugar de sua filha. Firmino não conseguia entender o porquê dos pedidos da esposa, ou a que cargas d'água referia. Poucos dias depois, para a infelicidade do casal, a filha faleceu. Apesar da fé inabalável que sentia, Firmino não podia compreender porque, depois de tanto sofrimento e necessidade, sua filha foi levada justamente quando nada faltava. Por outro lado, a esposa sabia exatamente que a culpada do falecimento de sua filha era ela, e seu pacto impensado em nome do amor que sentia pela família. Daquele dia em diante, a esposa também adoeceu. Perdeu o juízo e passava todo o tempo pelos cantos da casa, envolta no silêncio escuro e sombrio. A bendita chuva pouco a pouco foi parando, as colheitas diminuindo, os animais sumindo, e o eterno ciclo da seca e da fome retornando.